dela é. Oh, tá ali? Não dá nem pra ver. Essa fantasia, é a minha também. Quando nasci, acreditando, amava excelente, mas também não tinha flor. Eu que saía do lado do país, mas quando olhei pra baixo, tinha um calmo no raiz. O que fazer? Uma louca se mexer, só dá pra liquidar, chegar no rolê. O que fazer? Uma louca se mexer, só dá pra liquidar, chegar no rolê. Posso também, às vezes, balançar, mas precisamos morrer, não vai soprar. Posso também, às vezes, sacudir, mas precisamos do chão, não vai Se você adivinhar quem é aquele que estava parado, quem tá na mão dela ali? Júlio? Olha o Paulinho ali. Ah, meu Deus, tá ali, meu Deus. Os dois estão ali. Ali o pequenininho. O menorzinho. Ali. Olha lá. Tá lá na... Tá segurando a mão da tia? É o Júlio. É o Júlio. E o Paulo? Olha, na mão da com a menininha lá. Esse aqui é o pequenininho? É. Paulinho tem que cuidar,